Muito bem, por que que eu fui inventar jogar no modo pesadelo? Por quê? Me responda, por quê? Display do diabo do sensor de movimento danificado, não mostra as coisas direito. O mapa não funciona. E o alien tá pior. O que é que eu tô fazendo? Invadir porque eu sou bom. Invadir porque eu sou bom. Isso aqui é insano demais. Isso aqui é insano demais. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus, que eu vi a minha morte agora. Bora, vamos lá. Me deixa passar. Sou eu, Hughes. Não me reconhece? Me escutem. Temos que restabelecer as comunicações de longa distância. Você está ficando histérico. Pra trás! Tô avisando! Vamos resolver isso amigavelmente. Hã? Toma! Certo, cara. E tu parou de atirar no cara? Atira no cara! Oh, ótimo! Ai! Ai, ai! Ai! Eu acho que agora não adianta mais pedir ajuda aos androides, não. Só acho. Pra cá? É. Tá ótimo, tem uma câmera aqui. Eu vou passar por trás. Não dá pra passar por trás. Como é que eu passo aqui, meu Deus? É aqui mesmo. Ah não, os caras vão me ver, velho. Me viro. Já? Eu esperei, realmente eu não apertei o A. Eu só esperei pra saber quanto tempo esse cara ia me matar. Foi uma questão de segundos. Tá ótimo. Vamos lá, né? Tá ótimo, vamos continuar. Por que é que eu fui inventar jogar no modo pesadelo? Eu não sei, né? Não sei por quê. Porque eu só jogo no modo mais difícil de jogos. Porque eu gosto de sofrer. Talvez, né? Talvez seja isso. Parece nada, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Será que se eu for pra ali? Você entrou em uma área restrita. Ah, vai pro inferno. Me deixa sair. Preciso contatar a minha nave. Tá bom, então eu entro de qualquer jeito, cara, assim, ó. Isso. Shhh.
conhece? Me escutem. Temos que restabelecer as comunicações de longa distância. Você está ficando histérico. Histérico? Tô avisando. Meu filho, você tem um alien querendo me matar. É lógico que eu vou ficar histérico. Ai. Aí você atira, né, cara? Sai correndo. Os robôs estão um pouquinho agressivos, né? Mais agressivos do que antes. Não dá pra eu passar por ali. Desligar a câmera de segurança. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos, meu filho, apareça, meu filho. Nada. Que isso, que isso, que isso? Eu preciso ir aqui, vamos ver, calminha. Ai, ele, meu Deus. Cara, devia ser como Far Cry, você jogar um objeto assim pra chamar a atenção do cara. Mas por que, né? Que seria assim, se você pode ser muito pior. Desativei. Volta, volta. Ah, seus otários. Pensa que é assim, é. Vou chamar o elevador. Chegou. Falou. Ufa. Central de comunicações. Somente os funcionários da SIGS. Foi, foi. Nada atualizar o mapa porque eu não tenho mapa. Ai ai, muito bem. Esse vídeo fica por aqui. Aguardem até o próximo. Valeu!